kind of got two of them. Hang on. Fire in the hole! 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 Estrupa esse caralho! Usa kit, né? Olha lá. Ok, let's go. Fado esse, mano. Pelo amor de Deus. Tá meio, vai tomar, vai tomar! Caralho, mano. Não, pô, tá certo essa porra, velho. Aí... Toma, granada. Bomb has been planted. Bomb defused. Meu Deus, hein, mano, tá difícil. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Bomb has been planted. Fica aí, Jun. Eu no meio. É Luciano. Pera aí. Tá aí, ó. Tem aí, ó. Aí embaixo, meio. Tá no meio, sniper. Glória a Deus. Fecha o tempo em São Paulo. Alagamento. Fecha o tempo?
caiu um raio na minha casa agora. Alright, let's move out. Cara, os caras não tem PC bom, eu gravo do lado. Vai pelo fundo, porra, Gui. Pera. Plantando o ar. Plantando pro TR. Sobe pro TR, Luciano. Sobe pro TR. Bomb has been planted. Nossa, tira a cara, Luciano. Barril. Maratão lindo, mano. Que vila da puta, tio. Quem te ensinou isso? Vai, tio. Alright, let's move out. É, gente, mano. Vamos jogar, vai. Vamos jogar. Matar os dois na faca, mano. Alright, let's move out. Affirmative. Bora então, vai mano, vamos meio, Will. Okay, Will. Todo mundo por trás do tanque. Silêncio, alright, velho. Let's move out. Silêncio, tá gatilhando aqui, ó. Baixo. Calma, eu sou o primeiro. Vou passar direto, todo mundo vai embora. Tem três lá, filho. Vai mirar em quem? Ok, let's go. Headshot. Plantando. Fire in the hole.
Desce todo mundo, desce todo mundo. Fire in the hole. Bomb has been planted. Red team, win!